Buenas tardes. Estamos aquí con Annalisa Nubí, un artista, investigador, cuestionador, multidisciplinar, que desde los 18 años desarrolla un método de práctica creativa con el propósito de desalfabetizarse y realfabetizarse sensorialmente a partir de vivencias hipersensoriales y viscerales. Anani busca afinar los sentidos con saberes y sensibilidades animistas, étnicas, ancestrales africanas, asiáticas, amerindias, para agudizar las intuiciones, sentirse sensualmente vivo, físicamente liste, mentalmente fuerte. Anani es aclamado por su capacidad en asimilar diferentes tradiciones en un estilo dinámico propio. Fue premiado por la UNESCO, por Africa Center, por Fundación Zacatar y por el premio Rolex Mentor y Protégé. Su trabajo cuestiona el tránsito entre la contemporaneidad y los lenguajes ancestrales en las relaciones entre arte, política y espiritualidad. Es cofundador y director artístico de la compañía Transmedia Kawin, que ha presentado internacionalmente sus creaciones desde 2002. Representante de la nueva generación de danza contemporánea africana, Sanubi también ha colaborado con artistas del calibre de Peter Sellars, Ann Teresa de Kersmacher, y se ha presentado en diversas salas como Walt Disney Concert Hall, Lincoln Center, Cité de la Musique, Salle Pleyel, The Barbican, entre otras. Como investigador y arte educación y arte educador, Sanubi vive enseñando en diversas ha venido enseñando en diversas instituciones, ofreciendo conferencias y participando en tales como a Unique Gathering al lado de William Kentridge y del Premio Nobel de Literatura Wole Soyinka y Imagining the Future con Anna Deaver Smith y otros artistas y activistas de todo el mundo. Puedo haber pronunciado mal algunos nombres de esta larguísima trayectoria de Anani. Y Anani, te convidamos a que te presentes vos mismo. A gente convida você a se apresentar rapidamente, depois de tudo isso. Então, meu nome é Anani Dodi Kossi Sanubi. Sou da etnia Eve, no Dumochen. Um lugar lá no Togo, um país do oeste africano. E eu estou já desde um tempinho, né, tentando o máximo que a gente pode, né, continuar vivendo e criando e se recriando, falando as coisas que já foram ditas, mas sempre num jeito diferente, né? E com isso, são muitos questionamentos dentro da minha infância, muito questionamento na minha família, meu relação ao meu pai, relação ao machismo, relação ao empoderamento pessoal e tal. E, então, tem vários problemas que me levaram a, dentro da arte, não como um artista, mas alguém que estava procurando um lugar, um lugar para ser, para viver sem problema. Então, eu acho que não consegui, porque está sempre problema no lugar artístico. Mas realmente é o lugar que eu acho é bom ser, tentar sempre ser 100%, 200%, 400%. Mesmo se a gente não consegue, a gente corre atrás desse... a procura de ser, isso acho que dá o tesão, é que a gente continua dentro dessa procura, essa arqueologia do sempre, né? Então é isso, a Nani procura mais isso do que tudo. Procurar, buscar, entender, compreender, questionar, inovar e refrescar as coisas. Isso. Anani, então, nessa trajetória longa de composição e de dar aulas, agora com esse contexto novo do Covid, nessas suas andanças, né? Como que está sendo? Ficar quieto, ficando na reclusão, quieto, entre aspas, né? Como que está sendo para você? Como que você está subsistindo nesse momento? Como que você está dando aulas? De que jeito? Como mudou? Se você continua? Como que você está compondo? De que jeito? Como mudou? Isso, bem, a gestão do teu trabalho. É,
É complicado, mas também é uma experiência muito bom, porque estou no Brasil, né? A gente sabe o que está rolando com o Brasil hoje em dia. E o que está realmente acontecendo nesse país é uma loucura muito, muito, muito grande, uma irresponsabilidade dos líderes e presidente, a pessoa do STF, do Ministério da Justiça e do Ministério da Saúde, é tudo uma loucura que está acontecendo, que faz que o país está sem liderança, nem política, nem econômica, nem sanitária. Isso é a realidade que a gente está vivendo hoje no Brasil. E, morando no Rio de Janeiro, em Niterói, e essa parada foi muito, muito forte para todo mundo, né? Mas eu já havia antecipado esse tipo de coisas antes do Covid. Por quê? As aulas online, eu já estava começando fazendo isso, porque a prática que eu dou vem a partir de criar conhecimento, a partir de movimento físico, ou seja, movimento abstrato espiritual. Então, esses movimentos não acontecem sempre presencial. A gente vai fazer talvez 5, 7, 8 minutos, 5, 7 horas de prática. E aí depois, porque não tem tempo, tem que voltar no Rio, enfim, tem que se separar e acontece que tem que continuar a prática depois do estúdio, né? Depois do lugar da residência. Porém, eu já havia antecipado essas coisas de trabalhar online com as pessoas. E o Covid vem ampliar isso, então estou continuando com os aprendizes que estão comigo. A gente está continuando a praticar online e dando aula, que não são realmente aulas, né? Que são práticas assim, com computador e câmera e tal. Mas isso está rolando tranquilamente com todas as dificuldades do mundo. Mas, pessoalmente, o que está acontecendo para mim é um desejo ou um dever, o filho Eve, filho Vodu, de onde eu venho, minha aldeia, é que os mortos se celebram, tem que celebrar os mortos, né? E os mortos são as coisas, uma coisa muito bacana de celebrar a morte, não como uma coisa positiva que tem que morrer, mas de celebrar a morte tanto quanto celebrar a vida. Porém, o Covid me trouxe essa força da morte de novo. Né? Desde que estava lá, de Togo até aqui, ou de onde eu cresci, hoje em dia o Covid me trouxe de novo essa presença da morte dentro da nossa vida. É tão presente tanto quanto a vida. Então, eu acho que às vezes, quando estou aqui, é bom fazer alguns rituais pessoais que eu tenho que dançar pelos mortos. Estamos no Brasil, né? Não esqueci que estamos a quase 50 mil mortos, né, do Covid no Brasil inteiro. Então, eu faço alguns rituais para dançar para esses mortos. Às vezes, não é todo o tempo, o que é, uma certa forma, muito pesado, né? Mas é bom, de vez em quando, dançar ou fazer algumas coisas para esses mortos, e não necessariamente pelas famílias dos mortos, mas pelos mortos, os mortos eles mesmos. Então, o Covid me trouxe essa relação da morte muito forte, e de louvar ou de realmente parar um momento e de dizer: oh, são muitas pessoas morrendo. O que, é que a gente vai fazer para eles? Ah, na minha etnia, do Ngotchen, filho Eve e filho Vodu, que eu sou, tem que dançar para o morto. Então, eu acho que tem coisas ruins com o Covid e tem coisas boas também. Não vamos entrar nessa infelizmente, né? Nessas profundidades das coisas, mas eu acho que tanto ele trouxe muitas coisas ruins, eu acho que o Covid também está trazendo coisas positivas que não deixam pensar hoje em dia. O que está acontecendo com essa humanidade, né? O que a gente retribuía nessa humanidade, nessa mãe terra?
o que que a gente é como seres vivos, sabe? E eu acho que quem tem uma educação ou um bagagem cultural, uma herança cultural que poderia fazer esse tipo de relacionamento com a morte ou com quem morreu nesse tempo, também um convite para talvez não só celebrar a vida, mas também celebrar a morte. Por isso que eu acho que eu tô mais nesse lugar com Covid, né? Não ser feliz com os mortos, mas que morreram, estamos aqui para dançar para os mortos. É isso. Nessa pergunta prática, você já respondeu filosófica e espiritualmente. Você está conseguindo, quando você dá aula virtualmente, eu lembro, a gente, você foi meu mestre, né, num lugar ao vivo, né, na praia, com muita materialidade, e conseguia transmitir bastante dessas filosofias nos elementos. Você falou que você já está usando as tecnologias virtuais para dar aula. Você está conseguindo trocar com os alunos seus, esse tipo de experiência e esse tipo de sentido sobre a dança, sobre o sentido do dançar, sobre a experiência do dançar? Estão conseguindo trazer isso para a prática de vocês? Isso é o motivo da pesquisa hoje, agora, né? Eu acho que um dos pontos mais fortes. Será que a gente consegue? Quem sabe se a gente consegue? Mas uma coisa é certa, né? Muito, muito clara, que é que a partir da prática física, a partir do momento que faz alguma coisa com a matéria, qual que seja feito com a matéria, e que você que vivencia aquela experiência material, né, corporal, você consegue criar conhecimento, entre aspas, você consegue criar sensações. E, portanto, sensações são, para mim, sensações já são um tipo de conhecimento a partir do momento que é criado. Então, no fato de viver essas sensações a partir da própria experiência com si, você consegue criar conhecimento, assim armazenar esse conhecimento e criar um dados de conhecimento. Então, estamos nesse caminho, e tentando cada um na casa dele criar um dado de conhecimento dentro nossa própria memória, seja a memória astral, memória corporal, muscular, ou memória do paladar, o que seja a memória, com certeza tem o conhecimento que está sendo criado e armazenando dentro das memórias que a gente tem. Então, essas sensações vêm criadas pelo próprio praticante, né, o próprio aprendiz, e ele vai viver essas experiências, então talvez criar alguma coisa com isso no futuro. Mas, por enquanto, estamos num contexto bem laboratório mesmo, é muito bom, muito bom. Tanto os problemas que acontecem com Covid e tal, as pessoas que estão com pais que morreram, pessoas que vão parir, tem pessoas que aprendizes que são grávidas, que pariu 2, 3 dias atrás. Estamos estudando tudo isso que está rolando hoje e com tudo esses acontecimentos, e está sendo um laboratório extremamente poderoso. Extremamente poderoso. Porém, eu acho que se a gente conseguiu, talvez não seja uma coisa de conseguir, sabe? Talvez seja uma coisa só de fazer, de fazer, de fazer e de fazer. De praticar o mais possível. E vamos ver o que vai aparecer depois. É. Eu quero. Excelente, que lindo. Bom, você já tem falado, né? Realmente, das aulas, do sentido do Covid. Eu queria te fazer uma pergunta mais geral a partir da tua pesquisa. Ah, uma última pergunta prática.
é como que você está se virando em casa. Você está só em casa? Como que você está conseguindo, na sua dinâmica familiar, na sua dinâmica de casa, não sei se é familiar ou de casa, mas como que está conseguindo gestionar os tempos de trabalho? Está sendo muito complicado nessa vida prática, cotidiana, trabalhar só dentro de casa? É, mas eu acho muito que... Bom, cada um, né, na idade que todo mundo tem, depende do que a gente faz como atividade fora da casa, né? Mas eu acho também que cada um de nós, às vezes, depende do que a gente busca na vida, chega num lugar onde realmente vocês perguntam quais são as coisas mais essenciais para fazer, sabe? E essas coisas essenciais, vendo o mundo político, o mundo racista, o mundo violento que está em Rio de Janeiro, lá em Niterói e tal, esse redor, é lindo aqui, a natureza é muito linda. Mas vendo esse mundo, hein, tão violento aqui no Rio de Janeiro, eu havia já também já me recolhido daquele mundo violento da cidade, do metrô. Mas teria que ir, às vezes, né, estou residente no centro coreográfico lá na Tijuca no Rio. Né, esse centro coreográfico, né, tem residentes que vão que são lá por 6 meses, então eu tenho que sair de Niterói, pegar o metrô, o bus e tal, chegar até lá. Era um tipo de viagem bom de fazer, mas no mesmo tempo é muito complicado e chegar e fazer 3 horas antes de chegar no ensaio, no estúdio, ensaiar por 5, 6 horas e você pegar 3 horas de volta. Numa certa forma, é muito complicado. Isso é Rio de Janeiro, a realidade daqui. Então, ficar em casa, eu acho uma coisa bom, mas o grande problema é o problema financeiro também. Então, não é tão bom, mas também é bom. É bem por aí. Não é tão bom, mas também é bom. Dá para fazer essas coisas à distância, mas o grande desafio é de não sentir o cheiro dos outros, sabe? Não sentir, não suar junto com os outros dentro de um estúdio é uma diferença muito grande, mas eu acredito que é realmente, realmente, realmente um estudo, tudo que está rolando, é realmente um período de uau, o que está rolando? O que a gente vai fazer com essa experiência no futuro? Como vai se agregar na nossa vida futuro? Talvez nada vai acontecer, talvez coisas vão acontecer, porém é bom ficar atento, né, em tudo que está rolando. Tipo, awake, despertar, né? Despertado. É isso. É. Pronto, na prontidão mesmo. Eu queria saber, você compartilhar um pouco, você já falou bastante, né? Mas como se compõe a sua dança ou a dança, que para você é dançar entre a vida, a natureza, o animismo e as suas experiências com diversos povos, né? As experiências rituais do seu povo e dos outros povos que você tem compartilhado. Pode ser povos indígenas ou ritual do metrô no Rio, mas como que se compõe sua dança nesses fluxos? Aí, a sua ou as danças? Um pouco abstrata a pergunta, espero. Não, eu acho que estamos lá hoje em dia, estamos realmente lá. O que é esse negócio que se chama dança, que foi também bem imposado por um sistema colonial, imperialista, tanto no continente africano como asiático, né? Tudo quem controlava, ou até hoje que controla o mercado, né? Vamos dizer assim, para propor um trabalho, que seja dança, performance, não sei, nesse contexto artístico, ou seja, artístico-comercial, o que é isso? É muito complicado hoje em dia, porque para Anani, a gente está
tá num lugar onde redefinir as coisas, vamos dizer, subverter as coisas. Uma delas é realmente o que que é, talvez a pergunta foi feita milhão de vezes, mas não me, eu vou perguntar de novo, o que é realmente essa coisa de dançar pelo contexto ocidental, colonialista, e o que é uma atitude de transdisciplinária, que é meu povo, de onde eu venho, que a gente transita entre disciplina para manter um tipo de vida que é em relação à natureza, que não é necessariamente para fazer uma performance para agradar um público, para vender, mas eram as coisas que eram feitas porque é necessário para manter essa relação com a mãe natureza, ou com uma montanha, ou com alguns árvores, com alguns rios. São as coisas de transição, de trânsito, um circuito transitório entre um elemento e outro, que é indispensável, indispensável para manter uma vida saudável, tanto espiritual, que saúde mental, que saúde física e tal. Eu acho que a gente hoje em dia, a Nani se pergunta realmente se esse contexto colonial de chamar o que é dança para a gente não deve subverter isso e talvez cair num lugar de performance pós-dramática, em todo sentido, seja uma escultura, seja um canto, seja como se fala, um desenho, vai desenhar ou vai pintar, todas essas coisas, hoje pode ser talvez uma performance psíquica, né, que vai formar aquele material, formar aquele gesto, formar aquela voz, porém não limitar a dança na dança, mas subverter o que é dança e subverter talvez todos esses sentidos que a gente tem chamado por um grupo de pessoas, um grupo de colonialistas, imperialistas, não sei quem são eles, eles definiram coisas para nós que hoje a gente diz não, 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 hoje a gente não quer mais chamar coisa para vocês, mas a gente ia chamar do jeito que a gente chama na minha língua maternal, que é Ngotchebu. Então, como o filho Eve, a gente não tem coreografia nem no nosso vocabulário, coreografia não existe. Para a gente, a dança começa por um círculo vazio, eu tô. Então, para a gente, eu tô é um círculo vazio que todo mundo vai dar um esforço individual para encher. Isso significa o quê? Que tem um movimento energético que rola e que vai de uma forma para outra. O som da voz é transformado em uma batida dentro do tambor. Então, o tambor também vai ter o som dele e vai ter uma voz que vai ser transportada por vibrações no ar, no ouvido do performer. E o performer, no jeito dele, também vai transformar aquelas vibrações em gestos dentro dos padrões rítmicos. Então, a gente entra dentro de uma transdisciplinaridade sem fim, sem fim. Por isso que eu acho que hoje, realmente, estou nessa questão, me questionando minha formação de dançarino e tal. Hoje em dia, realmente, a gente está se questionando para dizer que tem que talvez revisitar ou reformar essa coisa de dançar. Eu não vou falar para todo mundo, mas as performances da Nani em relação à natureza, em relação de onde eu venho, onde que eu cresci, não tem uma forma só. É que tem várias formas, tem vários jeitos, e que a gente não vai mais chamar coisas a partir das línguas emprestadas, francês, inglês, português. A gente vai tentar dialogar com essas coisas estabelecidas, seja acadêmica, a universidade, o lugar, ou instituições que conversam, que queriam bem conversar, que conversam, né? Na verdade, conversam com a gente, um diálogo possa se estabelecer, que nós, não acadêmico e animistas, podemos. Já está acontecendo, mas estou também reforçado que a gente precisa, se abrir um pouquinho. Que eu não posso dizer que isso é dança, entendeu?
mas isso é um círculo vazio. Aí vai entender que esse círculo vazio será enchendo por pessoas que vão se mexer, que vão cantar com o corpo, que vão cantar com o braço, que vão cantar com a barriga, ou que vão esculpturar, que vão, né, desenhar ou esculpir, voilà, que vão esculpir também a voz do tambor, sabe? Dá para esculpir a voz do tambor. Mas quem limitou a escultura na pedra? Não vou, é um questionamento que eu levo, entendeu? Eu acho que mais por aí, que a gente possa, a partir dos nossos conhecimentos ancestrais, nossas cerimônias, nossos rituais que estão aí para transitar entre esforços, entre os mundos, para conseguir, né, fazer as coisas de uma maneira transdisciplinária. Eu acho que é isso.